seu bairro ficou bem mais forte. Bem pertinho de você, tem sempre o Mercado Rede Forte. Mercados Rede Forte, aqui você é mais. Confira as principais cotações do agronegócio da semana. O arroz para parboilizado abriu a semana em R$ 49,00 o saco de 50 quilos. Já o arroz para branco, em R$ 50,00 o preço do saco. O quilo do boi gordo abre a semana em R$ 5,80 o quilo e a vaca gorda em R$ 5,00, segundo a consultoria Zunga Agronegócios. Toda semana você confere aqui na Lagoa TV as principais cotações. Fique ligado na programação.